senhores usuários. Bom dia. Este trem tem como destino a estação Terminal Barueri. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. Senhores usuários, atenção! Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeitem esse direito. Estação Patual. Desembarquem pelo lado direito do trem. A CPTM informa. Pedir esmolas e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentivem essas ações. Estação Pomar. Desembarquem pelo lado direito do trem. Colabore com a segurança. Envie torpedos e SMS denúncia para o número 97150-4949.
Estação 8 de agosto. Desembarquem pelo lado direito do trem. Colabore com a segurança. Envie torpedos e SMS denúncia para o número 97150-4949. Estação. Engenheiro Trindade. Desembarquem pelo lado direito do trem. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeitem esse direito.
Estação. Parada 1. Desembarquem pelo lado direito do trem. CPTM informa. Pedir esmolas e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentivem essas ações. Estação. Parada 2. Desembarquem pelo lado direito do trem.
Guarapuari com a segurança. Envie torpedos e SMS denúncia para o número 97150-4949. Estação. Terminal Barueri. Acesse aos trens da linha 8 Diamante. Desembarquem pelo lado direito do trem. A CPTM deseja a todos um bom dia. Atenção. Este trem ficará fora de serviços. Solicitamos a todos que desembarquem nessa estação.